Pessoal, ótima noite pra vocês. Estamos começando mais um programa TV Car. Quero lembrar rapidinho do nosso site www.programatvcar.com.br. Anuncie, é gratuito. A outra coisa que eu quero lembrar é o seguinte: visite o nosso stand na Expo Agro, visite o stand da Autoescola Atual, que é parceira do TVK, preencha o cupom e você vai ganhar todos os custos da sua carteira de habilitação gratuitamente. Aula de legislação, aula de volante, todas as taxas, tudo é de graça. Visite o Parque de Exposições e preencha o cupom. Você tem que ter acima de 18 anos, tá bom? Vamos lá, pessoal, é um prazer estar com vocês de volta. Eu tô começando aqui da Líder Automóveis, eu e Paulinho. Paulinho, como é que vai? Tudo bom? Tudo bem, graças a Deus, querente. Capricha nos preços pra hoje, tá bom? Vamos lá, com certeza. Fiat Uno, a primeira aqui atrás, olha no branquinho. Uno 2006, duas portas, Kennedy. Flex, né, básico. Esse carro fazendo pressaço hoje por apenas R$15.900, Kennedy. R$15.900, bom preço. Depois eu tenho uma picape. Vamos lá, eu tenho uma L200L, ela é 2001, ela tem direção hidráulica, é um carro também bem conservado, um utilitário, né, pra quem precisa de trabalho. Vamos lá, esse carro vai fazer uma oferta maravilhosa nele hoje, Kennedy, por apenas R$32.900. Aqui eu tenho o que? Um Fiat Tipo? Fiat Tipo, ele é quatro portas, completo, 95, tá, Kennedy? Esse carro, ele tem ar, direção, vidro, travas. Esse carro vai fazer um pressaço nele hoje também por apenas R$4.900 à vista. R$4.900, tá brincando? R$4.900 à vista. Brincadeira. Lá eu tenho o que? Um Gol? Vamos lá, um Gol 95, duas portas com trave e alarme. Esse carro eu hoje vou fazer ele por apenas 9,5, Kennedy. 9.500, boa pedida. Outro Gol, é goleado agora, é Copa, vamos né? Vamos lá, um Gol é Sport 2002, com ar, direção, vidros, travas, rodas de liga leve, muito conservado esse Gol, viu, Kennedy? Esse carro eu vou fazer por apenas hoje 16.900, Kennedy. 16.900, tem Churumela mais não, tem? Vem cá que nós vamos combinar. Ainda conversa. Com certeza. Vamos lá, Vectra, olha que beleza. Vamos lá, um Vectra 2005, 2006, Elegance. Novaço, muito novo mesmo, Kennedy. Esse carro todo completinho, com airbag. Esse carro vou fazer hoje por apenas R$37.900, Kennedy. R$37.900. Fiat Uno é o próximo. Vamos lá, Uno 9797, quatro portas básico. Vou fazer um preço muito bom nesse carro hoje também, Kennedy. Quem vier aqui comprar esse carro no dinheiro, avisa, vou fazer por apenas R$7.900. R$7.900. Ligue pra cá agora, 0 operadora 33-3273-8187. E tem o celular que fala com você. 84-21-5248. É isso aí, garoto. Obrigado você, valeu, Paulinho. Para nós. Ótimo fim de semana, tá bom? E assim começa o programa TV Car engrenado. Vamos lá, próximas ofertas. Visite o nosso stand na Expo Agro e olha, você concorrerá a todo o custo de uma carteira de habilitação. Verdade, nós vamos pagar tudo para você, do início até o fim. Visite o stand da Atual Autoescola, parceira do programa TVK. De volta com vocês aqui na Greville Peugeot, em Governador Valadares. Chega mais. Sandro, boa tarde, tudo bom? Boa tarde, boa tudo bom. Boa noite, né, meu? Já tá boa noite. Noite, isso. Vamos lá para as ofertas de hoje. Primeiro carro que nós temos, Hogar, é linha 0 km. Essa Hogar aí é qual, hein? Isso. É 1.4, né? Essa Hogar é 1.4, 8 válvulas, faz em média 3 cartões de cidade. Uau. Tá, flex, o carro muito econômico. É, capacidade. Tem a versão 1.6 também, né? É, tem as versões, né? X-Line, tem a XR Pack e a Escapade. 1.6. Essa parte no valor de quanto? Essa dá a partir de 31.400. Próxima oferta que nós temos agora é o Peugeot 307, é isso? Isso, Peugeot 307, 1.6, certo? 113 cavalos de potência. É, esse que você está vendo agora tem teto solar, roda que leva aro 16, é airbag duplo, né? Isso, top de linha, tá? Todos vêm de série, airbag duplo front trás, freio ABS, controle de tração, muito, muito importante frisar isso. Pra quanto a máquina? Esse carro está a partir de R$52.800. R$52.800, é claro que tem financiamento facilitado. Vamos lá para a terceira oferta, linha 0 km também? Certo. O próximo é o quê? É o 207? Isso, é o carro que é mais vendido aqui na loja, é um carro que atende a família, né? É o sedã Passion. Esse carro é 1.4, 8 válvulas, faz média 3 cartões na cidade. 16.7 no asfalto. Olha esse só. Carro aí tá a partir de R$39.600. R$39.600. Você tem dois usados aí pra gente também, não tem? Isso, nós temos carro usado que entra na troca, são carros com procedência, certo? Muito bem. É o Palio o primeiro carro, é isso? Esse carro aí é um carro Palio, duas portas, certo? 2003, com ar-condicionado. E ele tá pra quanto? Esse carro aí tá pra R$15.900. A segunda oferta de usado que nós temos é qual? Nós temos um Corsa Sedan 1.8, certo? Completo.
carro procedência, rodas de liga leve. Esse carro está na faixa de R$ 19.500. Ligue para cá agora, 0 operadora 33. 0 operadora 33, 3275, 4000. Ou então o celular. Ou também, meu, né? Celular. É 8425-3646. É isso aí. Obrigado você por... Bom prazer, Kenji. Boa tarde, Sandro. Okay, bom negócio. TV Car, negócio pra gente é coisa séria. Vamos lá, próximas ofertas.